Olá, gente linda da internet! Tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Simone Fortuna e faço BBC Born ou Bonecas Quase Reais. E essa princesa, essa coisa gostosa que tá aqui no meu colo é a Clarinha, feita com todo o carinho do mundo pra princesa Laura e pra vovó Márcia. Um beijo pra vocês, vocês são muito especiais. Muito obrigada por tudo. Essa princesa aqui foi renascida através do molde Killing e estão vendo alguma coisa diferente nela? Isso mesmo, ela tem braços inteiros. Querem saber um pouquinho mais sobre essa novidade, essa edição limitada desse molde tão querido? Vem comigo! Bom, pessoal, como eu disse para vocês, essa daqui é a princesinha Clara, feita com muito carinho para mamãe Laurinha e para vovó Márcia, e ela vai apresentar pra gente hoje todas as mudanças da edição limitada do molde Killing. Bom, eu gostaria de dizer antes que não são todas as bebês que eu vou fazer desse molde que tem bracinhos inteiros. Depende do momento em que a pessoa fez a encomenda. Então, assim, eu vou fazer Killing com braço 3 quartos e Killing com bracinhos inteiros. Mas que fique bem claro que no rosto, que é o principal, não houve nenhuma alteração e nas perninhas a alteração é mínima. A única alteração dessa edição limitada é no bracinho. Então, eu vou mostrar para vocês bem de pertinho como foi a alteração e aí vocês coloquem aqui nos comentários se vocês gostaram dessa alteração. Bom, vou começar de baixo. Essa Killing, nessa nova edição, tem perninhas inteiras. Mas, Simone, a outra também tinha? Não, a outra tinha perninhas 3 quartos, mas como são pernas longas, nós adaptávamos para perninhas inteiras. E aí não dava para perceber, porque as perninhas eram bem compridinhas, então ficava quase igual essa daqui. Mas essa aqui não, essa aqui tem as pernas inteiras mesmo, ó, e dá pra ver que fica inteirinha. Eu também senti uma leve diferença no pezinho, eu achei o pezinho dessa daqui um pouquinho maior. Mas aí não vai dar pra ver. Tá dando pra ver bem a veinha, né? Pintura. Olha o pé, que coisa gostosa. Vou botar sua meia, porque tá um frio aqui nessa cidade. Subindo, ela tem pernas inteiras. Ah, nesse corpinho, nesse caso, são pernas inteiras articuladas, por isso que dá pra ver esse um dedinho de tecido. Mas, conforme usa a roupinha, nem dá pra perceber. Subindo, vamos à principal alteração: braços inteiros. Aqui, a marquinha de vacina. Todos os meus bebês vão para casa com marquinha de vacina. Nesse caso, eu usei bracinhos inteiros articulados, mas aí ela tem um pouquinho de liberdade. Quando o bracinho não é articulado, ele movimenta só que menos, tá? E subindo para o rosto, que continua a coisa mais linda e maravilhosa do mundo, o bom e velho rostinho de Killing, que eu sou apaixonada, é uma coisa muito linda. A mamãe Laura escolheu ela com essas características: cabelo castanho claro, olhos lindos azuis, detalhes de pintura bem sombreada, uma boquinha linda, olhos azuis de morrer, de tão lindos. Ah, eu gostaria de dizer que essa princesa vai para casa com o meu enxoval completo. É que eu coloquei esse bodizinho sem manga nela só para mostrar direitinho para vocês como ela fica com roupinha sem manga, porque como essa edição limitada tem bracinhos inteiros, dá para ela usar roupinha sem manga. Aí eu comprei esse bodizinho para ela, mas ela vai para casa com duas roupas completas, mamadeira com leite falso, que é essa daqui, chupeta magnética, que é essa, prendedor de chupeta, que é essa daqui. Mas as roupinhas completas tem macacão, também tem vestidinho, sapato, meia, que é essa daqui. Também tem laço magnético, laço bico de pato, tem fralda descartável, certificado de adoção, guia de cuidados, escova, pente. Gente, é um enxoval super completo, sério mesmo. Já vai para casa com um brinquinho. Olha lá que coisa mais linda de brinco de pérola. Querem ver mais sobre o bracinho? Vou mostrar para vocês. Ó. Tá vendo como que fica? É bem bonitinho, bem charmosinho. Enfim, gente, eu acredito que qualquer uma das versões da Killing é muito bonita e é realmente um molde incrível, assim, é um molde maravilhoso. Gostaram? Gostaram da Princesa Clara? Não esqueçam de comentar, deixar os seus comentários, dizer o que vocês acharam sobre a nova versão do molde, se acharam fofo. Coloquem aqui nos comentários, eu fico super feliz. E se você sonha em ganhar uma linda bebê reborn, não esqueça de se inscrever no canal,
tá rolando o concurso de bebê reborn e vai rolar quando nós atingirmos 100 mil inscrições. Conto com a sua. Manda um beijo, Clarinha. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau, tchau!